Oi, gente, tudo bom com vocês? Trap money penny. This shit got me in my feelings. Gotta be real with it. Yeah. Então, gente, antes de começar esse vídeo, já deixa o seu like, se inscreva aqui embaixo no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Bom, gente, então, vamos começar a fazer esse slime. Para fazer esse slime, a gente vai precisar de um recipiente, né? Pra gente colocar slime e tudo mais, pra fazer, né? E uma colher ou alguma coisa pra mexer. Também a gente vai precisar de cola. Eu tô usando essa daqui da Almaflex, que ela é mais grossinha, tá? E ela é boa também pra fazer slime até. Vou usar também óleo. Também talco. E para deixar ela com cor, que eu não tenho ainda, vou fazer ela marrom. E, gente, pra ativar, como a minha água brincada e meu bicarbonato de sódio acabou, eu vou usar o tênis pé mesmo, tá? Então, vamos lá. Bom, gente, então, eu vou começar colocando a cola, tá? Essa mais grossinha da Almaflex. Ela é mais durinha de sair, então ela demora um pouco. Quando eu terminar de colocar, eu volto. Bom, gente, eu coloquei a cola aqui, olha, vocês estão vendo que tem cola. Agora eu vou colocar o talco. Pode ser qualquer marca de talco, tá, gente? Ó, vou colocar essa quantidade de talco. Não sei se tá dando pra vocês verem, ó. Aí eu vou misturar um pouco. Tá vendo que essa cola é mais grossinha? Ela já dá uma ativada. Então ela é muito grossa. Ó. Você pode colocar uma água também se a sua cola for muito grossa. Um pouquinho só de água se a sua cola for muito grossa. Só que eu não quero colocar água nessa daqui, não. Que eu acho que a textura dela fica muito boa. Vou colocar também um pouquinho de óleo. Vou abrir aqui. Pronto. Colocar esse tanto de óleo, não dá pra vocês verem tanto aí na tela. Mas eu coloquei. Ó, vocês estão vendo que já tá dando quase uma ativadinha? Então. É assim que tem que ficar. Só que eu ainda não coloquei o tênis pé, né, gente? Pra ela virar slime. Misturar bem. E agora, gente, eu vou colocar a cor, que vai ser a cor marrom. Eu não vou colocar tanto, né? Mas como o tênis pé, ele é branco, eu acho que eu vou ter que colocar um... Meu Deus, olha isso. O que eu fiz na minha vida? Tá, depois eu limpo. Ficou marrom assim. Vamos dizer bem claro mesmo. Ficou marrom Nescau. Tá, vou pegar esse resto de cor aqui. Meu Deus. Ficou assim. E eu vou colocar mais um pouco desse marrom aqui. Só que tomar maior cuidado, gente, porque esse marrom aqui, ele é mentiroso. Mentiroso não, é falso. Acho que ele não gosta de mim. Aí parece, né, mesmo assim. Ó, vou ficar dessa cor aqui. Eu acho que dessa cor pra mim tá bom. Mas você pode colocar da cor que você quiser, tá? Eu vou tentar limpar aqui. No pano mesmo. Meu Deus, o que eu fiz? Tá, mas tudo bem. Ficou assim. Aí agora você vai colocar aos poucos o tênis pé. Bem aos poucos mesmo, tá, gente? Pra não ficar dura. Porque quem sabe, quem já ativou slime com tênis pé, sabe que fica duro em minutos, né? Então, ó, coloquei só um pouquinho e já tá ativando muito. Vocês estão vendo? Ó. Aí, depois disso, vocês não colocam mais tênis pé. Só mexe. Vai colocando bem aos pouquinhos mesmo, gente. Porque o tênis pé ele é muito forte. Ó, vocês estão vendo? E como essa cola ela é mais grossa e os ingredientes que eu coloquei ativam um pouco ela, ativa ela um pouco nessas coisas, ele ativa bem mais rápido. Ó. Vocês estão vendo? Meu bórax, gente, ele acabou. Não é que ele acabou, tem um restinho aqui ainda. Mas eu não quero gastar esse restinho.
Tem muito pouco de bórax ali ainda. Então, por isso que eu optei de usar o tênis pé. E eu não queria comprar água boricada. Porque daqui a pouco eu vou pra escola e tal. Olha, gente. Vai mexendo até dar mais um ponto, até ele desgrudar no pote. Gente, eu vou tirar esse pano daqui, tá? E eu volto. Bom, gente, voltei sem o pano, né? Ó. Tá ficando assim. Gente, vocês podem... Eu não sei, mas eu só uso o tênis pé. O pozinho de chulela, sabe, gente? Então, eu não sei se com outro pozinho dá pra fazer. Coloque embaixo nos comentários se com outro pozinho, tipo, de colocar no pé, essas coisas dá pra fazer. Eu só testei com o tênis pé. Coloque aqui embaixo também receitinhas pra mim tentar testar pra vocês de slime, essas coisas. Aí eu tento testar quando eu tiver cola, essas coisas, tá? Ó. Eu vou colocar um dedinho ali. Eu vou colocar ela fora do pote, gente. Como é que vai ficar? Como é que ela vai estar, né? Não desgrudou tanto do pote ainda, como vocês podem ver, tá vendo? Preciso colocar mais ativador. Que no caso é o tênis pé, né? Vamos ver como é que tá ficando. Ah, tá quase. Não tá um ponto bom ainda pra mexer com a mão. Mas como eu sou muito ansiosa, eu vou colocar a mão mesmo. Só uma, tá, gente? Se colocar as duas, não dá pra mim colocar ativador. Tá, pronto. Ah, eu coloquei as duas. Tá, gente, voltei. Vou colocar o tênis pé só um pouquinho. Ah. Depois eu me viro pra colocar o resto, tá, gente? Ó, então, ó. Vai ficar assim a nossa slime. Ó. Gente, coloca embaixo também nos vídeos. Ó. No vídeo, se você quer que eu faça minha coleção de slimes, tá? Que vai... Eu vou mostrar todas as minhas... Eita! Gente, eu tô gravando aqui embaixo, tá? Não tô gravando no meu quarto. Tô gravando no meu cantinho de slimes. Gente, quando ela estiver pronta, eu volto, tá? Porque vai demorar um pouco. Bom, gente, eu voltei com a slime... Eita! Com a slime pronta, ó. Como vocês podem ver. Ela tá pronta. Ela ficou boa até. Eu achei, por ela tá com tênis pé, ela ia ficar dura. Só que, ó... Ficou... Eita, moto do caramba. Ficou boa, gente. Eu gostei da textura dela. E, gente, também se vocês querem que eu mostre consertando as minhas slimes que estão, tipo, muito moles, que eu tenho muito aqui. Não muito, né, gente? Só vocês coloquem aí embaixo nos comentários, tá? Vou pegar o restinho da mesa aqui e eu volto com vocês quando eu terminar. Vou estar terminando o vídeo de uma forma não tão legal, mas, ó, a slime ficou boa. Ó, ficou muito boa a slime. Eu gostei muito dessa textura do tênis pé. Deixou ela não dura, né, gente? Mas, ó, ela tá boa. Tá grudando até um pouquinho na mão. Pra mim, essa é a textura certa, né? Tá. Gente, eu amo fazer slime. Se vocês querem mais vídeos de slime aqui no canal, coloque aqui embaixo nos comentários, tá? Então, foi isso. Um beijo e até a próxima.